Fala galera, aqui é o Panetone de volta com Dragon Ball Z do Canberro. E no vídeo de hoje vamos finalmente analisar o Majin Vegeta que tá chegando agora na versão global e na versão japonesa ao mesmo tempo no Saiyan Day. Esse aqui é um vídeo de análise, então você já sabe, a gente vai dissecar esse personagem, vamos analisar cada pedacinho desse cara. Vamos também falar sobre as principais estratégias que você tem que ter em mente. Vamos ver os cálculos de dano e defesa, galera. Hoje eu fiz uma coisa bonita, velho. Fiz ali bastante ataque e defesa, tanto pra ele Rainbow Star, quanto pra ele só 55% Hidden Potential. Tá bem legal essa análise, tá bom? Então, como esse é um vídeo muito profundo, a gente, claro, vai ter um vídeo mais longo, tá? É normal. Mas eu sei que vocês curtem, então se você realmente gosta desse tipo de conteúdo, vai lá, cara, deixa já esse seu like, porque ajuda demais meu conteúdo e mostra pra mim que eu devo aí fazer mais desse tipo de conteúdo, porque você curte bastante, tá legal? E se você é novo aqui no canal, ou nova, claro, te convido a também virar inscrito, ó. Tem um botão de seja inscrito aqui embaixo e também seja membro, porque membros, galera, geralmente vão ter vídeos antecipados, como é o caso desse vídeo aqui. Se você é membro, você tá vendo esse vídeo bem antes aí, várias horas antes da galera que não é membro ainda, tá bom? Além disso, claro, você tem acesso exclusivo aí à nossa planilha de cálculos se você for um membro Super Saiyan God ou Super Saiyan Blue, tá bom? Então, tem várias formas aí de você participar, contribuir e receber também essas coisas melhores aí pra quem é membro aqui. Então tem um botão aqui embaixo, seja membro, dá uma olhada, tem as quatro maneiras diferentes. Vai lá, eu te espero pra você virar membro, tá bom? Então vamos lá, galera, Majin Vegeta, tanto se fala sobre esse personagem. Vocês repararam que eu até deixei a cor roxinha aqui atrás pra gente entrar na vibe aqui do Extreme Inch. Ah, que legal, rapaz, ah, que legal, tô melhorando aqui, galera, claro. E a gente sabe, tá, a gente já sabe, já vimos vídeo desse cara, já se fala muito sobre ele. Uma coisa é certa, a gente sabe que esse personagem é extremamente defensivo. Sim, ele é bom no ataque também, vocês vão ver isso aqui, mas já de bate-pronto, uma mensagem que eu quero que você saiba sobre ele é que ele é um personagem tanque, um dos maiores tanques do jogo para turno 1. Começou o jogo, ele já vai ter uma defesa extremamente alta, tá? Porque ele vai incluir defesa com redução de dano. Isso aqui, cara, é um combo. E isso torna um personagem como ele extremamente bom a longo prazo, tá bom? Daqui 1, 2 anos, esse personagem tende a envelhecer melhor do que vários outros, tá bom? Se a gente comparar esse cara, por exemplo, com um Super Vegeta, um personagem Strength que chegou recentemente, o Super Vegeta é um personagem que, apesar de dar muito dano, tem um problema na defesa. E é um cara que vai ficar defasado muito mais rapidamente do que esse personagem por ter uma defesa muito alta, primeiro ponto, e também por ter uma leader skill incrível, tá bom? Então, eu já dei meio que um resumo sobre ele. Agora eu vou falar cada uma das partes e eu vou deixar a minha opinião pro final do vídeo, tá? E também no final do vídeo eu vou te falar aí sobre as minhas estratégias, na minha opinião, sobre Hidden Potential, crítico, adicional e tudo mais, tá bom? Então, vamos já começar aqui de cima, galera, porque ele traz pela primeira vez na versão global, primeira vez no global, uma leader skill que vai dar um bônus de até 200% para HP, ataque e defesa, tá bom? Primeira coisa aqui então, Majin Buu Saga e Vegeta's Family, ou Vegeta's Family, vão receber Ki mais 3, HP, ataque e defesa mais 170, tá bom? Então se você tiver no time Majin Buu Saga, eles vão receber esse bônus. Porém, esse bônus não, né? Essa leader skill. E aí de bônus, esse cara vai dar mais 30% de HP, ataque e defesa para personagens que forem da categoria Gifted Warriors, ou seja, personagens Gifted Warriors que estiverem dentro de Majin Buu Saga ou Vegeta's Family, vão, no total, receber 200% de HP, ataque e defesa. Galera, esses 30% parece pouco, mas faz uma diferença gritante, tá? De verdade. Fora que você provavelmente, quando for usar esse Majin Vegeta como líder, você vai usar um outro Majin Vegeta de amigo como líder também. Então, a soma disso aqui é de 400% para Gifted Warriors, que esteja em uma dessas outras duas categorias. E o bônus acaba sendo de 60%, entre 340, que seriam dois líderes e 170, para dois líderes que vão dar 200 cada um, tá bom? Então, esse 60%, galera, para defesa de muitos personagens aí, a gente está falando de vários Vegetas, vários Trunks, por exemplo, vai fazer uma diferença muito boa, tá bom? Então, pra você saber quais personagens da sua coleção estão aí, tanto em Gifted Warriors e aí, ou Vegeta's Family ou Majin Buu Saga, você pode aí no seu jogo, né, na sua coleção, já filtrar pelas categorias. Clica ali em Majin Buu Saga,
clica em Gifted Warriors e faz com que você só queira personagens que tenham as duas categorias. Dá uma olhada na sua coleção. Depois você faz o mesmo, só que aí só com Vegeta's Family e Gifted Warriors. Melhor forma de você ver agora no seu jogo quais personagens podem receber esse bônus, tá? Outra forma que você pode fazer é Majin Buu Saga. Relativamente todo mundo que é fã de Dragon Ball sabe quais personagens estão em Majin Buu Saga, tá? A gente já tem essa noção aqui de fã, tá bom? Mesma coisa pra Vegeta's Family. Eu acho que pra Vegeta's Family é até mais fácil, porque basicamente a gente tá falando aqui de Vegeta e Trunks, né? Então, se você sabe quais personagens estão tanto nessa categoria quanto em Majin Buu Saga, basta você olhar na categoria Gifted Warriors e bater o olho. Você fala assim, pô, esse cara aqui com certeza é Vegeta's Family. Olha a carinha dele de Vegeta. Então você sabe que esse cara aqui vai receber 200%. Mesma coisa, por exemplo, pra esse Vegeta aqui. Mesma coisa pra esse Vegeta aqui. Então, fica muito mais fácil. E aí, ó, você pode bater o olho também. Tem um Majin Buu aqui. Com certeza esse cara é Majin Buu Saga. Como ele tá aqui em Gifted Warriors, esse também é um personagem que vai receber 400% de bônus total com dois Majin Vegeta de líder, tá bom? Essa é uma forma muito fácil também de você ver. Por fim, e eu vou deixar aqui também na descrição desse vídeo, a gente tem também gente já no Twitter que colocou aí a lista completa, tá bom? Então a Zuna aqui no Twitter colocou, olha só, todos os personagens aqui, acho que de Vegeta's Family, que também são Gifted Warriors, e a mesma coisa aqui, Majin Buu Saga, que são Gifted Warriors também, tá bom? Então você pode dar uma olhada aí nos links, no link que eu colocar aqui embaixo na descrição, aí vai ficar ainda mais fácil pra você saber quais personagens usar, tá bom? Então beleza, vocês sabem agora como é que uma Leader Skill funciona. Eu acho que mais pra frente no canal, em mais vídeos que eu vou soltar, eu vou falar um pouquinho mais sobre esse 60% a mais, o quanto que isso impacta realmente no jogo. Mas galera, eu já vou falando pra vocês, confia em mim, cara. Faz uma diferença muito gritante, tá? E isso, pra mim, já é uma razão muito importante pra você pensar em fazer Summon no Majin Vegeta, tá bom? Claro que se você estiver vendo esse vídeo lá na frente, talvez isso não importe pra você. Mas se você tá agora vendo, na data de publicação desse vídeo, você tem que saber que esse cara é muito bom, primeiro por causa dessa Leader Skill. Majin Buu Saga e principalmente Vegeta's Family são duas categorias extremamente amplas. E você ter aquele 30% a mais, cara, é maravilhoso, tá bom? E isso, claro, vai se somar pra ele com os stats dele, tá? São stats de um personagem que não é LR, mas é um personagem do Dokkan Fest. Então aqui, ó, 15 mil, show de bola, e 12 mil de defesa. Galera, 12 mil de defesa é muita coisa pra tudo que esse cara ainda vai fazer na passiva, tá bom? Então vamos já agora entrar de cabeça na passiva. A animação de entrada, apenas uma vez, ele entrou na luta, ele vai ter uma animação de entrada e reduz o dano recebido em 30%, aqui ó, 30%, pro resto da luta, quando você tem um personagem com o nome Trunks no time. Ponto, Trunks, não precisa ser Trunks Kid. Isso aqui é uma coisa que pegou todo mundo de surpresa, porque a gente esperava que fosse um Trunks Kid, porque ele nessa foto aqui, ele tá abraçando o Trunks, inclusive no anime, no mangá, é exatamente essa cena que acontece antes dele se auto-explodir, mas parece que qualquer Trunks no time vai ativar. Meio bizarro, mas ok, ele vai ativar a animação e vai ter essa redução de 30%. Pessoal, todo o dano que esse cara receberia, primeira coisa que você vai fazer é cortar 30%. Tira 30% fora. Então ele só vai receber 70% do dano total que ele receberia. E aí, você vai entrar com o cálculo da defesa. É por isso que redução de dano é tão forte. Mas pra você realmente conseguir ser tanque, você também vai precisar de defesa. E aí é que entra não só os 200% de líder, mas também aqui, ó, ataque e defesa mais 180% e um adicional de 50% durante o super. Isso aqui é fundamental vocês também entenderem, tá? Então, ele começa, ele entra na luta 180%. E aí, na hora que ele vai dar o super ataque, ele vai ganhar 50%. Só que esse 50% que ele vai ganhar não é simplesmente pegar 50 e somar no 180 e virar 230. Não é. Como que o cálculo do Dokkan funciona? Todo boost que você recebe no ato do super, ele entra multiplicando tudo aquilo que você já fez na conta do Dokkan. De forma bem simples pra falar pra vocês, em vez de você somar 50 mais 180, esse 50 na real vai entrar como uma multiplicação de 1.5. É como se você pegasse todo ataque, toda a defesa dele até aqui e você ainda dá 50% a mais pra ele, tá? Você vai dar uma vez e meia a mais de boost. Isso torna a defesa e o ataque desse cara fundamentais. E aí quando você tem uma redução de dano de 30% com o Trunks no time, você pode parar aqui, cara. Aqui você já sabe que esse cara é um tanque absurdo. Vale lembrar que isso é só no ato do super. Ou seja, todo o ataque que esse personagem receber antes de atacar não vai estar com esse adicional de 50%, tá bom? Então ele pode
levar um pouco mais de dano se ele levar um super antes dele atacar. Isso aí é bom vocês saberem. Mas mesmo assim, com essa redução de 30%, galera, eu acho que fica aí bem tranquilo pra você colocar ele sempre como um primeiro personagem na rotação. Você pode colocar ele segundo ou como floater, claro que você pode. Mas falta no Dokkan bons personagens de turno de rotação 1, né? De primeiro lugar na rotação. E esse cara pode sim ser um candidato muito forte, tá bom? E aí começam algumas restrições. Aqui começam algumas coisas que são boas e outras que não são tão boas assim. Mas vamos tentar entender, ó. Aí ele vai ganhar um adicional de 50% de defesa com 3 ou mais orbes recebidas, tá bom? Pegou 3 orbes, 50% de defesa. Esse 50% de defesa, por ele não ser calculado no ato do super e sim durante a passiva, esses 50 sim entram dentro do 180. Então você vai ter 230 de defesa, 180 de ataque, e aí no ato do super você ainda vai ganhar esse 50% que vem por fora, tá legal? E também ele vai ganhar mais 20% de redução de dano com 6 ou mais orbes obtidas. Isso aqui vai ser mais difícil de você fazer. Você vai ter que ter um Orb Changer no time, ou então, daqui a pouco a gente vai ver, ele também troca orb, mas ele não vai dar orb Rainbow pra você, então talvez ainda seja difícil conseguir 6 orbes ou mais. Então eu considero isso aqui como algo um pouco mais raro, mas ainda assim, se você conseguir esses 20% e você já tinha os outros 30%, todo o dano que você for levar vai cair pela metade. Você vai ter 50% de redução de dano, e aí de novo, continua sendo um tanque ainda mais absurdo, tá legal? E aí, ó, adicional de ataque mais 88%, e de novo, isso aqui também entra dentro do 180, tá bom? Isso é importante ressaltar. E aleatoriamente muda orbes de alguma cor pra int, quando o seu HP tiver 88% ou menos. Eles brincam bastante aqui com o número 88. Basicamente, então, no turno 1 você vai estar com 100% de HP, então isso não vai ser ativado aqui, mas talvez já no turno 3 você consiga. HP abaixo de 88%, você vai virar um Orb Changer, e além disso você vai ter um ataque de 88% a mais, tá bom? Então esse é um personagem que vai ficar mais forte com um pouco menos de HP, e 88%, galera, é muito fácil. É muito fácil de conseguir isso logo na luta, tá bom? Realmente não é muito complicado. Basta algumas porradas no Super Barrel Roll que você já vai ter ali 70% mais ou menos. Então, já no turno 3, esse cara, ou no turno 2 mesmo, esse cara entra na luta e já consegue ativar todas as habilidades dele aqui, tá bom? Não só isso, ele também vai ter uma habilidade ativa. A habilidade ativa só pode ser ativada uma vez durante a luta, a partir do momento que esse cara receber, no total, 6 ou mais ataques durante a luta, tá? Então, de novo, um personagem tanque, ele é feito pra levar dano. Primeiro lugar na rotação, geralmente é o lugar onde você vai mais levar dano, porque você pode levar antes e pode levar depois. Mais um favorecimento aí pra ele ficar em primeiro lugar. Ou então, pra você sempre entrar na luta, olha onde você vai levar o máximo de dano, coloca o Vegeta lá. Aí ele vai levar um monte de porrada, deu 6 porradas nele, recebeu 6 porradas, ele vai poder ativar a habilidade ativa, tá? Isso vai ser extremamente impossível de acontecer no turno 1, porque no turno 1 ele não vai ter recebido nenhum golpe ainda. No turno 3, difícil ele ter recebido no turno 1 um monte de 6 porradas, mais ou menos, pra poder dar essa habilidade ativa. Eu acho que o mais provável é que você consiga ativar essa habilidade no quinto turno, tá? Porque aí você vai ter o turno 1 e o turno 3 pra levar em cada turno aí pelo menos 3 porradas pra aí poder ativar essa habilidade. O que que essa habilidade faz? Vamos tentar entender. Ela faz duas coisas diferentes. Ativou ela. Vamos olhar primeiro pra segunda metade da habilidade dela, tá bom? É isso aqui, ó. Assim que você ativar essa habilidade, ele vai aumentar o ataque dele temporariamente e causar um dano mega colossal a todos os adversários, além de causar stun com 100% de chance por um turno, e sacrifica 18% do HP. Então, levou 6 porradas, a habilidade ativa brilhou, ativa ela, ele vai perder 18% de HP, aumentar o ataque e dar um dano em área para todos os adversários. Você tá num Super Barrel Roll contra 4, 5 adversários, todos eles vão levar um dano mega colossal. Então, cada dano mega colossal é como se literalmente estivesse dando um mega colossal num adversário, um outro mega colossal no outro adversário, mas o aumento de ataque é só um, tá? Ele vai receber esse aumento aí de provavelmente 50% aí de ataque. Acho que é greatly, né? Deve ser 50%, acho que aqui não fala, mas independente disso, pode ser 50 ou 100, só vai acontecer uma vez na luta, tá legal? E aí, a outra metade da habilidade dele é, ele vai performar dano crítico
no turno em que essa habilidade for ativada. Então, na hora que você ativou a habilidade dele, todo aquele turno, ele sempre vai dar dano crítico. Cada um desses danos mega colossais que ele der, crítico, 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 crítico. Vocês estão vendo que insano que é esse personagem? É muito absurdo, galera, tá? Mas nos meus cálculos hoje, eu nem tô considerando isso aqui. Porque isso aqui, de novo, é uma vez só na luta e é um dano em área. É muito propício pra uma determinada linha de fases, tá bom? Eu me preocupei bastante no vídeo de hoje em trazer o quanto que o crítico durante um turno pode realmente aumentar ou afetar o ataque dele no total, tá bom? Já eu vou mostrar esse cálculo pra vocês. Vamos agora pra parte aqui do meio do vídeo pra falar de link skills e categorias, tá? Geralmente eu falo primeiro de categoria porque, pra mim, personagens geralmente são muito bons ou não são tão bons assim de acordo com a quantidade de times em que eles podem participar, tá? Uma coisa que eu falo pra todo mundo em todas as minhas análises é assim, uma forma de você ver se vale a pena fazer summon num personagem ou não, claro que primeiro você tem que ver se ele é bom, tá? Aqui eu já tô mostrando pra vocês que esse cara é excelente, tá? Segundo ponto é, esse cara pode ser um líder de time? No caso do Vegeta, ele pode, tá? Ele pode ser líder de duas categorias, sendo que ele é o único cara no global hoje que pode dar 200% pra uma categoria específica, tá? Esse é o segundo ponto. O terceiro ponto é, se ele não for líder, ou se ele for líder, e mesmo assim isso já é bom, quantos outros times ele pode participar? De quantos outros times ele pode participar? Se esse personagem tem aí mais de 5 categorias e elas são muito boas, por exemplo, Pure Saiyans, Majin Buu Saga, Vegeta's Family, Worthy Rivals, Final Trump Card, Gifted Warriors e talvez Beyond Super Saiyan, que é uma nova agora também. Cara, são pelo menos 7 categorias muito boas em que esse cara vai poder estar em todas elas e performando muito bem em todas elas, mesmo com líderes aí de só 340% de boost em vez de 400%, tá? Então, são esses 3 checks que geralmente eu falo se vale a pena fazer summon. O personagem é bom ou não? Ele pode ser um bom líder ou não? Ele participa de vários times? Porque aí, você sabendo isso, galera, você sabe o valor por Dragonstone pra você fazer um summon nesse cara. É bem simples a conta, tá bom? Claro que eu tô simplificando muito aqui. Depende de caso a caso e às vezes é muito difícil, tá bom? Então, de modo geral, galera, excelentes categorias, muito bom. Ele pode participar de muitos times. Em termos de link skills, galera, também ele é muito bom. A única fraqueza dele nas link skills é que a única link skill que vai dar um pouco mais de defesa pra ele é Supreme Power. Supreme Power é uma link skill extremamente rara, quase nenhum personagem tem. Então você raramente vai ter uma sinergia completa pra esse cara, tá bom? Porque Supreme Power é difícil de ter e ele vai dar 10% de defesa. Só que assim, esses 10%, galera, no final das contas, não vão fazer muita diferença, porque ele já tem na passiva tanta defesa, ele tem redução de dano. Isso aqui pra mim realmente não é importante. Aí ele vai ter Fierce Battle, Super Saiyan, Saiyan Warrior Race e Overina Flash. 4 link skills que não são tão difíceis assim de você encontrar entre outros personagens. Saiyan Pride e Royal Lineage são geralmente link skills que você vai ter mais entre Vegetas, tá bom? Então, de bate-pronto você sabe, esse cara vai ser muito melhor com outros Vegetas, mas o fato dele ter várias link skills que são aí neutras, vamos dizer assim, torna esse cara relativamente bom para vários outros times em que você não tem uma sinergia talvez tão boa assim, tá bom? Então, deixa eu mostrar aqui para vocês primeiro quais são os personagens que mais vão ter sinergia com esse Majin Vegeta. Eu vou até aumentar aqui a tela para ficar um pouco mais fácil para vocês enxergarem, tá? Então tá aqui, ó. Claro que um outro Majin Vegeta faz sentido, porém aqui tem um pulo do gato, galera. 2 personagens com o mesmo nome nunca trocam link skills, isso a gente já sabe. Então é por isso que a gente nunca vai ver o outro Majin Vegeta LR sendo um bom parceiro pra esse cara. Eles têm o mesmo nome, logo eles se anulam, ninguém ganha link skill boa. No caso desse Majin Vegeta aqui, ele não tem na forma base Majin Vegeta. A forma base dele é essa aqui, é o Vegeta Super Saiyajin 2, tá? Então, quando você começa na batalha com esse cara e aí ele se transforma, o Dokkan não considera esse transformado como um personagem igual ao Majin Vegeta. Ele ainda considera como se esse cara fosse esse aqui. Então aí você tem a maior sinergia possível pro Majin Vegeta, que é um outro personagem exatamente idêntico a ele, que é esse Majin Vegeta. Nessa condição aqui, eles vão ativar todas as link skills. A gente tá falando, acho que aqui, de 87% de ataque, 10% de defesa e 5 de Ki, se eu não estiver enganado, tá? Com todas as link skills no nível 10. Na minha análise que eu fiz hoje de cálculos, eu tô sendo bem legal com o Vegeta e a gente, como todos os outros personagens, a gente vai considerar ele com todas as link skills ativadas no nível 10, tá? Mas se a gente descer mais um pouquinho, a gente tem outros personagens bem legais. Esse Vegeta aqui, galera,
Esse cara aqui é um personagem muito bacana pra vocês terem em mente, tá legal? Esse é um cara realmente muito legal. É, ele recebeu um EZA agora na versão japonesa faz um tempo. Vai chegar agora na versão global logo logo o EZA dele. E eles são dois personagens de cor parecida. Esse cara troca orbe, mas ele precisa também de um Goku no time. Então já já eu falo sobre ele, tá? E aí, galera, aquilo que eu falei. Como ele tem link skills neutras, 4 links, 3 links neutras, você ainda consegue colocar ele com sinergia legal com vários outros personagens, como vocês podem ver aqui. Olha a quantidade de Vegeta que tem aqui. E também, com 3 links só, você tem praticamente qualquer Saiyajin aqui como um bom parceiro ideal, por causa de 3 link skills neutras, tá? Qual destaque que eu daria pra vocês? O primeiro destaque, claro, como eu já falei, é esse Vegeta aqui. Deixa eu até voltar pra uma tela um pouquinho maior, tá? Esse Vegeta aqui é um bom parceiro. Já no turno 3 você consegue transformar esse cara, tá? E aí ele vai virar Majin Vegeta e logo ele vai trocar todas as Link Skills com o Majin Vegeta que a gente tá analisando hoje, tá? Eles vão ter todas as mesmas Link Skills, então é um bom parceiro. É um cara que tá aos poucos ficando defasado, ainda tem seu valor, mas um dia quando esse cara receber um EZA, lembrem-se disso, hein? Um dia que esse cara receber um EZA, ó, esses caras vão fazer muito estrago. E o outro personagem é esse Vegeta aqui. Chegou agora em janeiro na versão japonesa. Logo, logo aí ele chega na versão global. Eu acho que é justamente em abril que esse cara vai ter o EZA dele na versão global. Que é justamente quando a gente tiver o Duo Dokkan Fest entre o Goku de Majin Buu Saga e o Kid Buu. Tá bom? E ele troca orbe, como eu falei, mas ele precisa ter um Goku atacando no mesmo turno, tá? Essa é uma restrição um pouco chata aí se você estiver fazendo um time só de Vegetas. Por fim, a gente ainda tem esse site francês aqui, vocês conhecem esse site. Se vocês não conhecem, tem aqui um vídeo pra vocês, os 7 melhores sites pra vocês ficarem informados sobre Dokkan, tá? Eu já falei bastante sobre esse vídeo, dá uma olhada aí se você for um jogador novo. Aqui nesse site a gente consegue ver aqui, ó, as sinergias, tá? Basicamente aquilo que eu já mostrei, mas aqui a gente consegue ver justamente aquilo que eu falei pra vocês, ó. Na maior sinergia possível, eles vão trocar isso aqui. Numa sinergia um pouco menor, você geralmente vai ter 2 de Ki e mais uns 50%, 60% de ataque, como no caso aqui desses Vegetas aqui dessa linha. Beleza? E agora, pessoal, finalmente, vamos falar sobre os cálculos, tá? Eu criei vários cenários pra vocês entenderem como que esse Vegeta funciona. Então tá aqui, ó, vou deixar aqui do lado. Tá aqui, fiz 5 linhas pra vocês. Olha que bonito, galera, olha que legal. Fala aí se isso aqui não merece o seu like, cara. Coloca aí o seu like. Isso aqui dá trabalho, velho. Dá trabalho fazer isso aqui. Então, se você gosta disso aqui, você gosta da quantidade de informação que eu tô passando aqui pra você, deixa esse like aí que ajuda demais o meu conteúdo, tá bom? Então, pessoal, 5 diferentes cenários, do mais fraco até o mais poderoso. Os últimos 2 aqui eu fui meio que insano, tá? Eu dei bastante coisa pra ele, mas vamos tentar entender. Cada uma das tabelas são cenários aí diferentes. Primeiro você tem um Vegeta sozinho, sem nenhuma cópia no Hidden Potential, tá? 55% só do Hidden Potential dele ativado. E do outro lado, você tem ele Rainbow Star. Vou imaginar que você teve muita sorte aí, conseguiu 5 cópias dele, logo você consegue aí maximizar o Hidden Potential dele, tá bom? Então é claro que a tabela do lado direito vai ser melhor do que a tabela do lado esquerdo. Mas se você só pegou uma cópia do Vegeta, ou 2, essa tabela da esquerda vai fazer bastante sentido pra você, tá bom? Então, ó, turno 1, HP 100%, não pegou mais do que 2 orbes. Esse aqui é o stat dele. 4 milhões de dano, ou 5 milhões e meio pra Rainbow Star. E olha a defesa dele. Pessoal, 285 mil já é alto. E vocês não podem esquecer que, se você tiver com Trunks no time, e isso eu não tô considerando aqui, é 30% de redução de dano, tá? Não tem como eu colocar redução de dano no cálculo de defesa, porque eles vão acontecer em momentos diferentes. Eu só posso incluir redução de dano no cálculo quando eu souber o valor de ataque que o Vegeta tá recebendo. Só que esse valor de ataque, galera, é praticamente impossível da gente saber. Cada personagem, cada evento vai ter um valor diferente, tá bom? Então, não tem como eu colocar isso aqui pra vocês, tá? Então, 300k de defesa com 30% de redução de dano, ridículo, é muita coisa, é muito forte. Um argumento que vocês podem falar é: não achei o ataque dele alto. E realmente, galera, não é um ataque alto. 5 milhões hoje, pessoal, pra vocês terem uma noção, o Super Vegeta, que chegou aí na versão global faz um tempinho já, vai dar, com o dano crítico dele que é garantido, 10 milhões no turno 1. Então, o Super Vegeta é um personagem que vai dar o dobro do dano desse Majin Vegeta aqui no turno 1, tá? Porém, aquele Super Vegeta é um peso de papel quando ele vai levar um dano, tá bom? E eu já falei pra vocês, um Super Vegeta que sim, vai dar muito dano, infelizmente com o tempo vai ser cada vez menos usado. Por quê?
porque os eventos vão ficar cada vez mais difíceis. O dano que a gente vai levar vai ficar cada vez maior. E é por isso que eu acho que esse cara vai envelhecer muito melhor que outros personagens. Tá bom? E aí, beleza. A HP ainda tá 100%, mas você pegou 3 orbes. Quando você pega aquelas 3 orbes, sua defesa aumenta em 50%. Então é por isso que nada mudou no ataque, mas a gente teve esse bônus na defesa. Olha só, Rainbow Star chegou a 442 mil. E a defesa aqui no 55% recebeu 336 mil, tá? Vocês podem ver que daqui pra frente, a defesa não vai mais mudar. Porque você sempre precisa... A única coisa que você precisa pra ter defesa máxima desse cara, além de ter um Trunks no time pra redução de dano, você só precisa de 3 orbes pra ter aquele aumento de 50% de defesa. A não ser que você queira ter aquele boost de 20% de redução de dano, aí você tem que pegar 6 orbes. Mas eu não coloco 6 orbes aqui, porque o aumento só vai ser na defesa e não no ataque, tá? E não é nem na defesa, é na redução de dano, tá bom? E aí, ó, HP caiu para 88% ou menos, você automaticamente vai ganhar aquele boost de ataque de 88%, além também de mudar as orbes do cenário. E aí, olha só, o dano dele aqui passa para 5,5 milhões e lá 7,3 milhões. Isso aqui não pode ser no turno 1, tem que ser a partir do turno 3, tá bom? Então, na média, galera, esse cara vai ter esses stats aqui, ó, na média. Essa linha aqui, tá? Que eu consideraria o normal para esse cara. Então, se foquem bem na linha 3 aqui. E aí... Em uma rodada apenas, levou 6 ataques, ativou a habilidade ativa, dano crítico garantido. Então, a gente considera aqui, ó, HP 100%, 3 orbes e o crítico garantido, vai chegar até 10,5 milhões de dano total. Lembrando que isso é um dano potencial, tá, galera? Existe uma diferença grande entre os dois. Já fiz um cálculo explicando, já fiz um vídeo explicando como isso funciona. Vou deixar também no card aqui em cima, caso você queira se aprofundar nos cálculos e na metodologia que eu uso aqui no canal. Por fim, se o HP tiver abaixo de 88%, 3 horas de pegas e o crítico garantido, ele pode chegar até 13 milhões e 800 mil de ataque. Mas, de novo, isso vai ser só por um turno. E vocês podem ver que eu não considerei aqui o dano mega colossal em área, porque, de novo, isso aí vai ser muito focado em um turno apenas e vai ser muito útil para quando você tem vários adversários. Eu não queria colocar isso no cálculo aqui, porque ia ficar muito difícil de eu representar isso aqui para vocês, tá bom? Então, ficou só realmente... o super ataque dele, e aqui eu nunca considero, galera, o investimento no Hidden Potential em combo e crítico, tá? Isso aqui tá simplesmente, sim, tá Rainbow Star, os stats estão melhores, ele tem aquele bônus de super ataque do Hidden Potential, mas eu não considero crítico e adicional, porque isso é uma variável muito diferente para cada um dos jogadores, tá bom? Então, claro que se você colocar mais combo, colocar mais crítico, o dano desse cara vai ser maior. Se você tiver um time com suportes, por exemplo, na rotação, esse dano e essa defesa vão ser ainda maiores, porque eu tô considerando apenas o Majin Vegeta aqui, com as Link Skills deles ativadas, sim, mas eu não tô considerando, sei lá, um personagem que vai dar 30% de ataque e defesa pra ele naquela rodada. Eu não tenho como considerar isso aqui, porque eu ficaria maluco com tantas opções assim, tá bom? Então, esse dano aqui e essa defesa são uma média que eu faço. Então você não deve aí se agarrar ao número, você deve se agarrar aí a como esse cara vai se comparar com todas as outras análises que eu fiz no passado. Beleza? Tem inclusive uma playlist gigante aí de análises aqui no meu canal, com todos os personagens que eu já fiz análise. Então tá aí pra vocês. Vamos voltar aqui agora pro Wiki, pras minhas considerações finais. Galera, ó, falei bastante já, eu acho que desde o início, sobre como eu acho que esse cara vai... ser um personagem que vai durar muito tempo no Dokkan. Então, se você pegar ele hoje, ele vai valer muito pra você por vários anos. Esse é um ponto muito fundamental. E a parte ruim dele é que eu acho que ele não vai dar tanto dano assim. Eu acho que ele vai ser um personagem que só vai realmente causar muito dano quando você conseguir ativar a habilidade ativa dele. Mas 5 milhões não é de se jogar fora, galera. É um personagem forte, sim. Mas ele não vai ter o peso de muitos outros personagens em termos de dano. Mas a defesa dele não tem igual, galera. Esse cara é top 5 defesa do jogo fácil. Olha que eu comparei com vários outros personagens, tá bom? Então, muito bom personagem, minha opinião. Faltou só realmente falar pra vocês sobre o super ataque dele e o Hidden Potential, tá? Eu não mencionei muito o super ataque, galera, porque ele é meio que padrão, tá? Ele vai ter o dano imenso dele, que é um dano muito bom. E ele vai ter um aumento de ataque e defesa por um turno. Esse aumento, como vocês podem ver aqui, é de 30% somente, tá? Pro ataque, galera, esse aumento não faz muita diferença, porque ele vai entrar num bolo de cálculo muito grande ali. Para a defesa é muito bom, porque esses 30% que ele ganha no super também vão entrar por fora, tá legal? Então, além de todo o cálculo que você já fez, ele vai ganhar ainda 30% de defesa, tá bom? Então, levar um dano antes de atacar vai ser ruim, levar um dano depois que você atacou vai ser muito bom, tá legal? E aí, por fim, galera, Hidden Potential. E assim, pessoal,
Você no Hidden Potential pode colocar crítico e combo. E geralmente a regra é a seguinte: se um personagem já vai ter crítico na passiva, você não vai dar crítico pra ele no Hidden Potential, você vai primeiro favorecer o combo, o adicional. Se o personagem, por sua vez, tem vários ataques adicionais na passiva, você talvez queira priorizar o crítico no Hidden Potential. Isso é verdade até a página 2. Porque no caso do Majin Vegeta, galera, o crítico dele acontece sim, é 100% das vezes, mas só durante um turno. A questão que você tem que se colocar agora é: quero que esse cara dê só o crítico realmente naquele único turno, ou quero que ele possa dar mais críticos outras vezes para que ele possa causar mais dano? Lembra que eu falei para vocês, galera? A fraqueza desse Majin Vegeta é justamente o ataque dele. E ele só vai realmente dar um ataque muito poderoso no ato da habilidade ativa. Se você der combo para ele, ele vai poder dar dois super ataques no mesmo turno. O legal disso é que ele vai ter 30% a mais para ataque e para defesa. Como eu falei para vocês, galera, esses 30% não fazem muita diferença pro cara no ataque. Para a defesa, pode até fazer, mas galera, até aqui, ele já tá com 400k de defesa, 30% ou 50% de redução de dano. Você precisa de mais defesa? Eu não acho que você precisa de mais defesa, cara. Então, por mais que você tenha crítico garantido em um turno apenas na batalha, é só um turno, galera. Eu acho que esse cara, como ele já tem um benefício muito grande de defesa, o foco nele deve ser crítico. Primeiro, dano crítico. Segundo lugar, continua dando o adicional. Vai que você dá um dano adicional num turno e os dois sejam críticos. Isso é possível de acontecer. Mas eu favoreceria o crítico ao combo, justamente porque eu acho que esse cara poderia dar muito mais dano com o crítico do que com o combo. O combo, sim, são dois super ataques. E você, sim, vai ganhar 30% na hora que você der o combo. Mas você nunca vai ter a vantagem de um crítico, que é justamente atravessar a defesa do adversário. Você vai sempre dar um dano como se esse cara, o adversário, fosse o personagem tech e não o personagem strength, tá? Então o crítico leva uma vantagem na hora do cálculo, justamente por ele atravessar a defesa do adversário. Então, apesar do crítico ser garantido numa vez na batalha, eu acho que no turno 1, no turno 3, poder dar crítico vai fazer com que esse cara tenha muito mais dano e continue tendo uma defesa muito poderosa, tá bom? É isso, galera. Essa é a minha opinião sobre esse personagem. Acho um dos melhores personagens que a gente já conseguiu hoje no Dokkan de personagens UR, né? TUR. Claro que a gente vai ter LRs aí no sétimo aniversário, que são também maravilhosos. Mas, como um primeiro personagem de 200% de Leader Skill para a versão global, na minha opinião, esse cara é magnífico. Magnífico seria uma palavra muito boa para resumir esse cara. O dano não é bom, mas a defesa vai fazer com que esse cara seja útil por anos e anos do Dokkan Battle, tá bom? De novo, se você gostou desse vídeo, não se esquece do like. E a gente se vê então na próxima. Tchau!